Jornal da TV. Oferecimento Banco Rural. Relacionamento, nosso maior investimento. Tecnet, soluções inteligentes para telecomunicações. Boa noite, bebê é resgatado por bombeiros depois de cair num enorme buraco. Vivo, um grito foi pela mãe. Vigília em Nova Trento, a cidade onde viveu a primeira santa brasileira. 7 mil vozes de crianças cantam parabéns nos 82 anos do Papa. Pitbull mata criança de 3 anos no Rio de Janeiro. Um dos jornais americanos denuncia plano de novos atentados. Eu vou embora daqui. Em qualquer lugar, eu me sinto melhor do que aqui. Se você quiser, eu arrumo uma nova secretária para você. Mais sadia. Vai pro inferno. Quanta ternura no teu casamento, Amparo. Você causaria inveja a muitas mulheres. E você, o que está fazendo aqui tão cedo? Eu vim te ver. 46, 48, 49 e 50. Se você marcou 5 pontos... Pena. Se a sua mãe quisesse que você tivesse contato com ele, ela tinha te contado que ele estava vivo. Minha mãe fez muito mal em me esconder. Eu cresci amando a memória do meu pai. Ela criou em mim um herói. Isso não é verdade. Não critique a sua mãe. Eu não estou criticando. Eu só preferia que ela tivesse me contado a verdade. A Sofia quis evitar que você sofresse. Sofrimento não pode ser evitado. Só adiado. Agora é muito pior. O que o Rogério quer de você? Não sei. Acho que ele está com a consciência pesada. E o que você pretende fazer? Nada. Para mim, meu pai estava morto há muito tempo. E vai continuar assim. Morto. Ó, Rodrigo. Toma logo o seu cafezinho. Tá ótimo, viu? Fui eu que fiz. Obrigado. Tem alguém lá na sala? Ah, nem reparei. Tô tão animada. Você sabia que eu fui promovida? É, agora eu sou ajudante de cozinha. Olha, Mimi, é incrível. Você tá sempre de bom humor. Você diz isso pra todo mundo, né? Máquina Total, Total. As melhores do momento em dois CDs. Viva a mãe! Viva! Meu Deus! Não. Rien de rien. Não. Je ne regrette rien. Tipo, nos nossos melhores momentos, eu acho. Ah, me ó, arrancando a roupa. Meu Deus. O que é isso? Tingonguin, quingongongongongong. Acabou chorare, ficou tudo lindo. De manhã cedinho. E amanhã, tudo cacá, a grande final. Fé, fé, fé. Não perca. No bubulili, no bubulilindo.
Casa dos Artistas. Oferecimento Novo Sienna Fire. Mais que um carro, uma conquista. E Kaiser. Agora, diretamente do Estúdio 1, mais uma atração do SBT. Classificação livre. Sabadão, oferecimento Ariel, com maridos ideais para lavar muito melhor. Boa noite, amigos de todo o Brasil. Boa noite a você que está aí em casa, ligadão, ligadona aí no SBT. Está começando um programa muito especial. Está começando o nosso sabadão, que hoje, com músicos tocando ao vivo, traz um dos maiores intérpretes da nossa música. Ele que já vendeu mais de 1 milhão de CDs. Hoje, o programa Sabadão é todinho dedicado a Maurício Manieri! Os malos! As mina! Os malos! As mina! Os malos! As mina! Os malos! Comigo, galera, sai do chão! Volta pra mexer, pra mexer! Volta pra mexer, pra mexer! Volta pra mexer, pra mexer! Oh! Volta pra mexer, pra mexer, pra mexer! Galera, chegou! E o baile começou! Todo mundo muito louco no salão! Louco, louco, louco! Gostaram de fazer galera com a mão pro alto, aê! Vários funkis de balada pra curtir a madrugada. Já não vai me chamar. Já não vai me chamar. Vários funkis o ano inteiro. São Paulo, Rio de Janeiro. Galera do Sabadão é comigo. Sai do chão. Volta pra mexer. Vai passando na TV e o Brasil vai botando pra mexer. As meninas rebolando até o céu e os caras vão morrendo de... Vão pro ar! Vale o tempo de balada pra curtir a madrugada. Já não vai quem já morreu. Vale o tempo o ano inteiro. São Paulo, Rio de Janeiro. Galera do Gugu é comigo! Queimada, se ligaram na batida. Vi mapa de mira, tentando de esquina. Não posso deixar quieto, não vou ignorar. Só por você, quatro pessoas. Pode chegar, vem pra conferir. Só cachorra louca de resposta, mesmo vi. Pensando na batida, jogando a mão pro alto, cantando no refrão. Ficou chato, olha bem aqui. Rebola, tem atitude aí, aí não dá. Porque ela ia, de calça apertada, cabelo amarelo. Não vem pensando nada, mas tenho da quebrada. As minhas sabem disso, aí Patrício, para com isso. É mais disso, a banda quer saber. E hoje é você, os manos. As minas.
domingo no sabadão. Agora é o seguinte, galera, vou chamar uma gatinha aí que canta super bem. Com vocês, Karina Bass. Karina Bass. Karina Bass. Cante comigo, galera. Tive um sonho, sonhava que você beijava minha boca, era tão bom. Ia deslizando no meu corpo e me deixando louco. Pena que isso tudo era só um sonho. O que eu faço? Você que eu venero, ainda te amo, meu amor, ainda te quero. Sem você não vivo nem um segundo. Sem teu amor fico perdido no mundo. Como era bom, amor, te ver sorrindo. Ai, que lindo, que lindo. E ter você é paixão pra vida inteira. Te carinhar, me dar vida sereia. Seu amor, eu quero você, yeah. Meu bem querer, bem-vinda, seu amor. Em plena madrugada, você vem surgindo toda nua linda. Cabelo contra o vento, tornando meu momento cheio de beleza e fantasia. O que que eu faço? É você que eu venero. Ainda te amo, meu amor, ainda te quero. Sem você não vivo nem um segundo. Sem teu amor fico perdido no amor. Como era bom? Amor, te vi sorrindo. Ai, que lindo, que lindo. E ter você, paixão pra vida inteira. Carinhar minha vida cheia. Bem-vinda, seu amor. Quero você, o meu bem querer. Baby, o sonho acabou, ainda amo. O meu bem querer. Se liga aí. We'll be right back.
com vocês, Karina Bax. Obrigada. Sabadão, nesse programa maravilhoso. Legal, a gente que agrada todas as nossas noites de sábado, né? Muito legal. Obrigado por você ter vindo e participado aqui do especial. Que vai essa continuar. Essa é minha nova música, já, gostou? Já. Minha nova música agora, essa que eu acabei muito de cantar. Aí, você tá linda. Obrigada. Mais bonita ainda. Obrigada. Verdade. Obrigado por ter vindo. Recebemos aplausos do nosso auditório. Falou, galera. Valeu. Logo muito. Depois do intervalo, nós voltamos. Continuamos o nosso especial com Maurício Manieri. Da Danone. Ah!
Se você procura um supercomputador, o que realmente importa é o que está dentro dele. Os microprocessadores Intel são o cérebro dos melhores computadores do mundo. Procure um computador com o selo Intel Inside. Tá rolando no Extra a melhor promoção da Copa, a goleada extra. Na goleada extra, a cada gol que o Brasil marcar, o Extra vai sortear um gol zero quilômetro e mais 10 passagens aéreas da Gol com direito acompanhante. E além da promoção, o Extra vai continuar goleando a concorrência com os melhores preços. Shampoo Oxplants, vários tipos, 5,68. Absorvente sempre livre com abas, 3,48. E olha que barato, margarina Doriana, só 1,89. É o que eu tenho dito, ninguém vende mais barato que o Extra. O Plano Minha Casa já está realizando o sonho da casa própria. Eu dei a primeira parcela, aí no dia do lance eu ofereci o lance e foi aceito. Ah, mas meu Deus, eu dei o lance com tanta certeza que eu pensei assim, tem que dar e vai dar, né? Não sei se eu que estou com o pé quente ou se o Pan-Americano que é bom. Plano Minha Casa do consórcio Pan-Americano, a maneira mais fácil de conquistar a sua casa própria. Ligue 0300-789-8000 ou passe numa loja do Pan-Americano. Todos contra um, o maior show de prêmios do Baú da Felicidade. Prêmios em ouro, carros e muitas casas. Para concorrer é só comprar e pagar em dia o carnê do baú. À venda também nos correios e nas lotéricas. Tá rolando no Extra a melhor promoção da Copa, a goleada extra. Na goleada extra, a cada gol que o Brasil marcar, o Extra vai sortear um gol zero quilômetro e mais 10 passagens aéreas da Gol com direito acompanhante. E além da promoção, o Extra vai continuar goleando a concorrência com os melhores preços. Arroz Princesa tipo 1, 5 quilos, 4,29. Lasanha Perdigão, vários sabores, 3,98. E uma super oferta, refrigerante Pepsi 2 litros, apenas 99 centavos. É o que eu tenho dito, ninguém vende mais barato que o Extra. Novo Danoninho Choque. Danone. Danone. Quando ela chega, o mundo para. Porque transpira sensualidade. Inspira desejos proibidos com sua dança envolvente. Salomé, de segunda a sexta, 6 horas, na Tarde de Amor. Melhor hora não podia sair esse prêmio, viu? Melhor imagino, hora a gente precisava muito, graças a Deus. Tem de agradecer toda hora a Deus, porque mandei uma única carta. Cada um tem sua hora, né? E agora chegou a minha, tá? Cada um vai ter a sua. E mandem as embalagens, que pode acontecer o que aconteceu comigo. Continue mandando suas cartas, que o segundo sorteio vem aí. E você ainda pode ganhar 1 milhão de reais. Quanto, Silvio? 1 milhão de reais. Vem pra cá, vem pra cá. Gustavo! Que é isso? Ah, o Volkswagen, pai. Como é que você pôde fazer uma coisa dessas? É, eu sei, viu? Eu podia ter caprichado um pouquinho mais nessa curva. Não acredito. Mas, ó, lá no quarto de vocês... Agora você experimenta um Volkswagen dentro da sua casa. No novo site da Volkswagen, você configura seu carro zero ou escolhe um seminovo e a gente procura o concessionário que tem ele pra você. É a Volkswagen indo mais longe por você, também na internet. Tudo começou assim. Nestes meses, os momentos foram sempre uns diferentes dos outros. Emoção. Eu vou assistir vocês. Intriga. Pega aquele pão lá, eu não quero o teu pão. Eu quero que você pegue o seu pão como no teu. Brincadeiras. E até casamento. E amanhã, um destes moradores da Casa dos Artistas ganhará 400 mil reais. 20h30, coladinho com o Gugu. Oferecimento novo Sienna Fire, mais que um carro, uma conquista. E Kaiser, a cerveja que sempre vai bem com futebol. Procure um ambiente no qual lhe seja possível ouvir palavras e instruções que lhe enobreçam os pensamentos. Chico Xavier. Olha que CD legal, olha aí gente, Namoro Legal, é o lançamento SBT Music. Neste CD, no único CD, você encontra músicas lindas, ó, tem do KLB, tem Kelly Key, Maurício Manieri, Vanessa Camargo, Jorge Aragão, Bruno Marrone, Adriana e a Rapaziada,
A Harmonia do Samba, Os Travessos, 2x2, Christian Ralph, Twister, Araqueto, Rita Lee. Já está à venda nas lojas em todo o Brasil o novo lançamento Namoro Legal, só músicas românticas. Hoje, sabadão, é especial e agora Maurício Manieri volta ao palco com Patrícia Coelho! Essa toda a galera sabe cantar. Uma das melhores cantoras do Brasil, Patrícia Coelho. Quando o inverno... Eu quero estar junto a ti. Pode o outono voltar. Positiva no sabadão. Vamos lá, galera. Valeu, Brasil. Patrícia Coelho na área. Quando o inverno chegar, eu quero estar junto a ti. Pode o outono voltar. Galera, com a mão pro alto aí. Com a mão pro alto aí. É isso aí. Galera do Sabadão é a melhor! É primavera! É primavera! Patrícia Coelho! Maurício, que prazer! Eu sou fã do Maurício! Muito fã! Galera, vamos cantar comigo! Um pouco mais. Tua voz me leva ao fundo dos meus sonhos. Eu não quero acordar. É como se fosse uma linda história. Parece um mundo ideal. É tão perfeito, mas eu sei que há algo mais. Eu vim pra te contar.
você. Você sempre me jura amor eterno, que jamais me esquecerá. Eu revelo só uma parte do mistério, e aí em mim você verá. Que eu não sou perfeita, mas que eu posso te amar. Eu vim pra te contar o que eu quero. Você se esconde ao amar, e cada vez e sempre me diz tudo o que eu quero. Vou tentar até o fim teu segredo descobrir. Acredita que assim será. Vou perder minha razão. Abre o coração, eu vim pra te contar o que eu quero. Você se esconde ao amar, e cada vez sempre me diz tudo o que eu quero escutar. Então fico um pouco mais, preciso saber. Fico um pouco mais, quem é você? Mais linda que você tem, menina. Obrigada, Gugu. Verdade. Tá aqui, tem uma coisa, talvez. Principalmente numa homenagem pro Maurício. Obrigada. Adoro vocês. Obrigada. E o Maurício, pra mim, é um dos melhores cantores do Brasil. O timbre da voz dele me fascina. E é um prazer estar aqui no seu programa, principalmente cantando com o Maurício. Obrigado. Muito obrigada. Acho que o presente é pra nós, você estar aqui presente. Ai, obrigada, verdade, Gugu. Verdade. Receba o carinho do nosso auditório mais uma vez. Obrigada, Patrícia. Ao vivo, volta ao nosso palco, Maurício Manieri! A parada é a seguinte. Quero ver vocês cantando o refrão comigo. E cante com a alma, com a alma. E cante a... Sabe o refrão que é de comigo. Meu amor, hoje eu acordei pensando em você. Não dá mais pra viver assim longe de você. Sozinho. Suas fotos pelo chão, momentos de paixão que não voltam nunca mais. Yeah. Quero ver a galera. Pensando em você.
volte pra mim, volte pra mim. Mas o dia vai passar, nada vai mudar, nem vai me fazer dormir. Yeah, yeah. Curtindo o som no Brasil, vai cantar comigo e vai cantar com a alma. Comigo, galera, me cantou. Comigo e cantou. Quer saber de uma coisa? Amo vocês. É isso aí. Especial Maurício Manieri, mais uma! Aê! Essa é o seguinte, pra dar beijo na boca. Essa é pra dar beijo na boca. Te prometi nunca te deixar, você me falou que era pra sempre. Ontem foi o fim, sei lá, melhor assim. Não foi erro seu, nem foi eu também. A gente decidiu deixar de se ver. De se ver. Tudo que há de bom em mim, eu já te dei. Eu já te dei. Voltar pra mim, o que se passou agora tanto faz. Sem o seu olhar nem me conheço mais. Como é louco o mundo sem nós dois. E não vou te enganar, existe algo em mim que me faz pensar em você. Tudo que há de bom me faz lembrar você.
voltar pra mim. Voltar pra mim. Voltar pra mim. Maurício Manieri. Essa galera te acompanha no show? É, essa galera são os meus músicos. No teclado, um dos produtores do disco, que é meu amigo de longa data, Igor Artuso. Dudinha no baixo. Gustavo, um dos melhores bateristas da América Latina. O meu irmão Marcelo Manieri, que é um dos grandes produtores do disco. Um grande produtor, um grande músico. O Grooves, que é um grande compositor, me ajudou nas músicas. Tá fazendo sucesso, né? Tô ligado. Ele faz sucesso mesmo. Esse aqui, ó, e aquele cabeludo ali, eles apavoram. E esse aqui, ele ganha as menininhas, né? Aqui. E tem também os meninos do sopro, o Azeitona no trompete, o nosso querido Passarinho no trombone e o grande saxofonista Samuel Pompeu. Muito bem, olha, nós estamos encerrando o nosso sabadão, não temos mais tempo, mas amanhã todo mundo já sabe que é dia de domingo! Esse domingo legal está imperdível. Olha só o que vem por aí. Os sucessos do momento com Kelly Ki e os Travessos. No palco com Gugu, diretamente da Índia, o repórter Arthur Veríssimo mostra o homem que tem o maior cabelo do mundo e o hindu que está há mais de 27 anos com o braço levantado. Gugu recebe Silvio Santos, Ratinho e sua turma. E Pádua faz mais um salto maluco, dessa vez nos Estados Unidos. E tem mais, muito mais. Impressionante, Gugu e a sensitiva Socorro Leite voltam ao Carandiru. A participação muito especial do humorista Tiririca. E Ricardo Mac contando tudo o que aconteceu na Casa dos Artistas. Esse domingo legal tá pra lá de legal. E começa a partir das 3:30 da tarde ao vivo. Vamos curtir o finalzinho do nosso sabadão com mais uma de Maurício Manieri. Tá legal? Maurício, sucesso. Querido, obrigado. Gugu, obrigado. Valeu, Brasil! É o seguinte, galera. A casa vai cair no sabadão. Sai do chão! Vamos lá, sabadão! Se liga na parada do Brader. Comigo, galera! Comigo, galera.
Kit, galera! Sai do chão! Me alucina. É isso aí, é isso aí. Minha menina. Você me alucina. Como quero ter você. Como quero ter você. Quero ouvir. Agora pode dar tchau, mão pro alto aí, mão pro alto aí. Tão linda que se vê. Tiguirá, tiguirá. Tão linda que se vê. Tiguirá, tiguirá. Tão linda que se vê. Valeu, Gugu! Obrigadíssimo, gente. Espero que vocês tenham curtido. Valeu. Sabadão. Oferecimento Ariel. Com maridos ideais para lavar muito melhor.